Olá, amores! Estamos de volta em mais um dia de live. Segundo dia, hoje sobre terapia integrativa com a terapeuta Thaís Reis. Vamos aguardar aí o pessoal entrar. Boa noite! Ontem foi um dia espetacular. Tenho certeza que hoje vai ser também. Muita gente entrando já. Boa noite, Carol, Bruna, Aparecida. Sejam muito bem-vindos. Vamos esperar um pouquinho o pessoal entrar para a gente poder começar, tá? Olá, gente. Lembrando que todas as lives estão sendo gravadas e vão ser colocadas no YouTube. A de ontem já está lá. E a de hoje, assim que acabar, a gente baixa ela e já envia lá para o YouTube. Boa noite, Cíntia. Olá. Vamos esperar aí nossa convidada especial, muito especial. Quem não tá sabendo, gente, às vezes entrou sem saber, né? Enfim, às vezes aparece lá que tá online. A gente está fazendo essa semana de lives, que é em comemoração ao aniversário do Gaté Vida, que inclusive é amanhã. 4 aninhos de Gaté Vida. E a gente está muito feliz e preparamos essas lives muito especialmente para todos vocês, com temas bem bacanas. E eu tenho certeza que todo mundo vai tirar muito proveito de todas elas. Esperando o pessoal chegar, tá, gente? Para entrar aí um pouquinho mais de pessoas. Já estava informado que seria às 9 horas. Só um minutinho. Já tá dentro, Tatá? Dá um oi aí para nós. Eu não vi se a Thaís já entrou. Vou chamar aqui. Vamos ver se ela já entrou. Pessoal entrando, sejam muito bem-vindos. Tô aqui, já mandei o convite, amiga. Recebeu o convite? Recebeu. Esperando aceitar. Se você não tiver conseguido, manda para mim que eu aceito. Não. Manda de novo. Vou mandar de novo. Entrar. Mandei. Mais uma vez. Como vocês estão, gente? Hoje o dia foi tão pesado, né? Quem não sabe, o pão de queijo tá internado. Tem tido melhoras, mas não foi liberado hoje. Mandei de novo, Tatá. Então a gente fica tenso, né, gente? A gente não fica tranquilo, mesmo sabendo que está sendo muito bem cuidado. Aê, aí sim, Você tá me vendo? hein? Não, tá escuro, amiga. Que loucura! Ah, Agora deu. sim! Boa Boa noite! Tudo bem? noite, tudo bem? Gente, quem Boa não noite, sabe, quem não boa noite. conhece, essa é a Thaís, perfil O Gato Terapias e Alquimias. E ela é uma terapeuta, assim, me permite a palavra, foda. A gente se conheceu, mas isso daqui a pouquinho eu já vou fazer essa curva para a gente contar um pouquinho da nossa história juntas. Mas, Tata, se apresente, conta para o pessoal como que você chegou às terapias integrativas, quais delas que você aborda, enfim, vamos conversar com o pessoal aí. Essa é uma longa história, né? Tipo aquela frase, senta que lá vem história, sabe? Estamos preparados. Eu venho de uma formação jurídica em que
durante alguns anos eu atuei na área, mas depois deixou de fazer sentido para mim. Eu sou aquela mente inquieta, aquele espírito buscador, né? E eu sempre Sei. ficava. Você conhece bem, né, Gabi? Você sabe bem o que eu estou falando. Sim. E eu trabalhava com os as pessoas que eram direitos humanos, numa perspectiva de um direito integrativo também, não um direito, aquele direito da lide, do conflito. E no, durante muito tempo deixou de fazer sentido para mim, e eu tinha uma questão muito forte, aquele bichinho dentro que ficava assim: o que que eu vim fazer aqui nessa existência? Qual que é o sentido da vida, né? Qual é o sentido da minha vida? E isso era muito forte assim para mim, e eu comecei a buscar várias possibilidades em que a minha alma se conectasse. E nessa busca, eu tive um longo caminho até encontrar o caminho das terapias. Foi um caminho muito longo, assim, um caminho de autoconhecimento também. E aí, depois do direito, eu fui fazer gastronomia. E eu Gente, sempre amei olha que cozinhar. curva tão, né? Adoro. A história é longa, e eu sempre amei cozinhar, assim, eu sempre vi minha avó cozinhando, minha mãe cozinhando, então olhar para aquela ancestralidade de mulheres muito fortes que estavam ali na cozinha, e aquilo fazia muito sentido para mim, assim, minha avó, eu cresci vendo a minha avó fazendo doce, fazendo bolo, né? E eu sou muito apaixonada com esses doces e tudo, com bolo, e eu achei que esse era o meu caminho. E depois de estar nessa busca, de estar nesse processo, eu fui para a gastronomia. E como eu sou uma pessoa muito pensante, né, uma pessoa de muita execução, mas também de muito pensamento, eu comecei a desenvolver o trabalho na cozinha e fiz alguns estágios em alguns restaurantes aqui em Belo Horizonte. Mas aí comecei a trabalhar com a confeitaria, porque, né, sempre gostei dos doces e tudo que eu falei. E aí aquele vazio ainda continuava. E eu falava: não, não é possível que eu vou recomeçar de novo. Sabe, mais uma vez. E aquilo, assim. E eu sofri muito, porque. Eu tava ali, eu sempre gostei de muitas coisas. Meu ascendente é em Aquário, você sabe disso, né? O aquariano, ele é essa pessoa, assim, inquieta, né? Essa pessoa buscadora. E eu tava ali, né? Eu tava ali nessa busca, e fez sentido. O direito fez sentido durante um tempo, a gastronomia fez sentido durante um tempo. Foi quando eu conheci o reiki, assim, mas eu conheci, sabe aquela coisa. Você escuta um chamado, mas você fala: será? Será que é? Né? Porque eu já vinha de duas transições de mudança, né? Já vinha daquele processo assim: não, vai mudar de novo, porque as pessoas falam isso pra gente, né? Sim, E as pessoas a gente não tem o mais direito de escolher, de não gostar. próximas. É aquela questão da nossa ciclicidade, né? Porque nós mulheres somos cíclicas, a gente muda o tempo todo, né? E a gente pode gostar de várias coisas o tempo todo, e depois eu fui descobrir que isso fazia parte da minha multipotencialidade, que eu sou uma mulher multipotencial, que eu faço várias coisas, que eu gosto de várias coisas, mas até então eu me punia com relação a isso. Eu falava: não, mas de novo, sabe? Não, como assim? Não é E possível que eu me aí. encontrei aqui, mas eu amava. Não, mas é porque os questionamentos eram muitos intensos. Nossa, como assim? Horários. Muitos intensos de trabalho, a remuneração não era legal, tudo tinha um questionamento, mas só que na verdade a questão era eu, não era o fora, é dentro, Sim. né? Era a questão independente, e hoje eu tenho essa nitidez, que eu acreditava que era as profissões que eu desenvolvi, mas depois eu fui ver que era eu o objeto, e a minha insatisfação é que tinha esse movimento, né? E aí eu conheci o Reiki e fiz o curso de Reiki e falei: cara, que incrível! E sempre tive muita conexão com os meus gatos, né? Assim,
com os animais, sempre gostei muito. E quando eu fiz o reiki, eu já falei, nossa, nunca passou pela minha cabeça em ser terapeuta, tá? E eu sempre fui, tive essa busca pela espiritualidade, pelo esse processo de integração, integrativo, né? De você se ver como uma saúde integral, emoções, corpo, mente, espírito. E aí eu fui e falei, nossa, eu vou poder usar nos meus animais. Eu pensei assim. Primeira coisa que a gente Pronto. pensa quando a gente começa no reiki, né? É, A porque o reiki é o. E eu fui desenvolvendo, né? Eu fiz o primeiro, depois eu fiz o segundo, aquele monte de símbolo. E eu falava, gente, será que eu vou saber aplicar reiki à distância com esse monte de símbolo? Que era outra coisa que eu questionava, mas fazia muito sentido para mim. E aí, eu sempre fiz acupuntura, dentro dos meus padrões, eu sempre procurei os processos de curas integrativos e naturais em detrimento à medicina convencional. Então, eu fazia acupuntura com um terapeuta que era, assim, muito legal, o terapeuta, e ele virou para mim e falou assim: olha, você tem tudo para ser uma terapeuta. Eu falei: quê? Não, eu não. Tipo assim, né, mudar de novo, né? Né? E aí eu falei, aí eu falei, não, nada disso, eu vou insistir na confeitaria, mas aquilo eu estava cada vez mais imersa numa insatisfação, sabe? E foi quando a virada de chave mesmo para Thaís, terapeuta, veio quando eu fiz uma viagem para os Estados Unidos, em que nesse ato da minha vida de descobrir quem de fato eu era, né? Quem de fato. Quem é a Thaís, né? Hoje estou terapeuta, mas a Thaís é muita coisa, né? A Thaís é uma mulher psíquica, multipotencial, que já foi advogada, que já foi cozinheira, que já trabalhou num museu, eu trabalhei em Inhotim, eu amava, eu era educadora em Inhotim. Então, assim, eu sou muitas em uma. Mas aí, nessa viagem, eu vivi um verdadeiro deserto. Um processo, assim, de autoconhecimento, assim, e eu fui sozinha, né? Eu deixei os meus gatos e isso para mim foi muito sofrido, foi muito difícil deixar eles, assim. É, meu marido também ficou, eu fui sozinha. E quando chegou lá, eu comecei nessa questão de olhar para mim verdadeiramente. E foi quando eu descobri o Theta Healing, foi quando eu descobri a aromaterapia e eu comecei a fazer uns links. Sabe, eu comecei a fazer umas junções. Pode perguntar. A pessoa, gente, formou isso tudo nos Estados Unidos. Então, chupa Não. essa. A pessoa formou fora do Brasil. Eu achei que você ia me perguntar. Eu achei que você ia me perguntar. Não, Eu tô. é só Porque um comentário. eu já te vejo essa mente inquieta. E aí eu. Tá deixando E aí eu de ser ficava procurando. E aí eu ficava procurando lá, assim, meu inglês não é bom, mas eu ficava procurando, assim, yoga. Aí eu falava, nossa, mas como é que eu vou fazer aula de yoga, assim, tudo em inglês, né? E eu ficava sempre procurando essas medicinas, sempre procurando as terapias. E nesse processo veio, né, a pandemia, veio o Covid, e repentinamente foi quando eu voltei. E aí, quando eu voltei, o ano passado. o ano passado eu já estava nesse processo de estudo, já estava mergulhada nas terapias integrativas, mas eu não tinha me assumido como terapeuta. Foi quando eu fui fazer uma consulta com uma terapeuta, ela virou para mim e falou assim: mas o que te falta é tomar posse daquilo que você é. Você não é terapeuta? Eu levei um susto, falei: hã? Ela falou: é. Esse chamado aí já está aí dentro. O que falta, a sua questão é você tomar posse daquilo que você é. E aí eu falei: Era nossa, aquele, é isso? já, a teoria já estava todinha. Eu vou só repetir. Não, A e teoria essa. já está toda aqui. É só Isso. pensar Porque era sempre aquele processo de você nunca se ver pronta, né? dentro. De você estar ali. E aí eu falei: cara, eu sou terapeuta. Olha, eu estudo tanto. Eu sempre estudei tanto. E aí eu Verdade. voltei no reiki. Aí eu voltei no reiki lá atrás e falei: gente, eu já era reikiana. Eu já fazia reiki. E nas perguntas, por exemplo, nas conversas, as amigas: ah, eu tenho um gato e tudo. Nossa, você quer que eu envie o reiki? Ah, por que que você não olha para esse lado? Eu sempre fui essa pessoa. Mas aí eu não tinha virado essa chave.
E foi quando as terapias entraram na minha vida, assim. E aí eu comecei a os atendimentos. Então, aí veio, sabe? E aquele vazio, ele começou a ser preenchido. Que eu falei, cara, que alegria ser terapeuta. Nossa, eu sou feliz com o que eu faço. Sim. Encontrei o meu propósito, a minha missão. Aí vocês podem chamar o que vocês Nisso sentirem. tudo, gente, nisso tudo que a Thaís contou, antes dela ir para os Estados Unidos, a gente se conheceu assim pela internet, né? Na verdade, eu já conheci o marido dela há muitos anos, porque ele é músico e a gente trabalha com fotografia de casamento. Então, nesse período, a gente se encontrava, né, em alguns eventos. E eu sabia que o país existia, mas até então a gente nunca tinha conversado. E eu lembro que ela me procurou pelo Gater Vida, a gente começou a ter uma interação, trocamos o WhatsApp, conversamos a ter uma ligação, e aí ela viajou. Nesse Aí eu período, sumi, né? Aí eu sumi. eu pensei, gente, Thaís deve ter mudado de número, perdi, não tem telefone de Michael. Acabou, né? E aí minha vida também começou a virar uma bagunça, né? Assim, uma bagunça boa e tanta coisa acontecendo. E o ano passado, quando ela voltou, ela me procurou, Gabi, voltei, tô aqui e tal. E Como é que você foi tá, muito bom. Gabi? Aí acho que você nem lembrou. Você falou, tá aí, Gente, a Thaís mesmo. E aí, gente, nisso tudo, conversa vai, conversa vem, né? Atualizando tudo. Eu contei para Thaís que estava fazendo, né, os cursos de terapias integrativas, que eu ainda estou fazendo, alguns eu já formei, outros não, mas vou me dedicar somente aos quânticos, né? As outras terapias vou deixar só para minha família e pessoas mais próximas. E aí eu vi na Thaís uma pessoa que poderia assim me ajudar muito. E aí então, Thaís virou minha terapeuta e tem me ajudado pra caramba, tanto a mim quanto aos meus cremosinhos, né? Então, assim, o que eu queria ver Gabi, com ela. você que se ajuda. Você que se ajuda. Sim. É uma coisa assim, gente. A terapia, a gente passa a entender mais o interior da gente. E com isso, a gente consegue não só ajudar a nós mesmos, mas como as pessoas que estão à nossa volta e, claro, os nossos animais, os nossos gatos, porque gato é energia. E aí o mais sensacional de tudo, que a empresa, né? Porque é uma empresa da Thaís, chama O Gato Terapias. Então, É, ainda sim, tem essa história. é uma história, mas essa é uma história que o pessoal vai lá no seu perfil, senão não entende. Mas Senão a gente só vai assim, ficar aqui ouvindo história. ficar aqui 50 horas de live, né? Então, assim, gente, é uma conexão muito bacana que a gente teve. E o legal de você fazer uma terapia com uma pessoa que seja responsável com aquilo que ela trabalha é essa conexão, né? Eu acho que faz muito sentido quando a gente tem essa integração bem bacana. E eu queria perguntar para a Thaís, né? Ela falou um pouco do reiki, da aromaterapia, como que isso pode favorecer, né, para a gente, para pessoas e animais. Como que a gente pode deixar o nosso dia a dia mais leve, mais tranquilo, principalmente nesse período, né, Thaís, de pandemia, todo mundo despirocando, enlouquecendo, surtando, e a gente não pode, deixar que isso aconteça, porque sem querer isso atinge os nossos filhos felinos. E a gente não quer que isso aconteça, a gente quer que eles tenham paz, que eles tenham harmonia, e para isso a gente tem que estar bem. E as pessoas às vezes não fazem essa relação, né? Então, explica pra gente. É pensar muito numa perspectiva de uma saúde integral, né? Porque se estamos bem, logo os nossos animais não humanos também estão bem, né? E como que o reiki, né? Como que o Theta Healing, como que as terapias integrativas como Não, eu travei? travou Não, não. tá. É porque ficou a bolinha girando. Então é uma energia universal, né? E através, como que é o reiki, né? Através da imposição de mãos, você manifesta ali, você alinha, você energiza, você trabalha com essa energia universal. Pode ser também através do olhar, mas
A imposição de mãos é o mais utilizado, né? E a gente conecta com essa fonte de energia universal quando a gente está aplicando o reiki. O reiki, ele veio primeiro nos humanos, né? E depois o humano foi fazendo essa adaptação com os animais, né? Tem uma, eu não sei o nome dela agora, mas tem uma pesquisadora famosa americana e ela foi desenvolvendo o estudo, tem até aqui também no Brasil, né? Foi com quem eu fiz um curso lá atrás de reiki animal, que é o Ricardo Garé, que eles foram estudando e mapeando os chakras animais, porque são Legal. diferentes dos humanos, né? E com isso, o que que você faz, né? Você usa essa energia universal para N coisas. Mas eu acredito que antes de falar do benefício do reiki nos animais, eu acho interessante pontuar a nossa saúde integrativa, né? Porque os nossos animais, se estamos bem, os nossos animais também estão bem, São nosso né? reflexo, né? E exato, e tem um acoplamento de energia também, né? Tem uma questão de fidelidade de alma, né? Que acontece muito com os animais. Eles estão vendo ali o que está acontecendo com a gente no dia a dia. E naquela energia, naquela troca, naquele amor, né, incondicional que eles têm, eles falam, não, ele não está bem. O que está acontecendo com ele? O que Aí acontece prende, muito deita na. no peito, fica pertinho da gente. A gente acha só que eles estão assim, carinhosos, mas é, já passa uma curvinha ali diferente. E o reiki vem para isso, assim, para trazer esse equilíbrio físico, mental, emocional e energético também, né? E é muito, e assim, isso é muito interessante porque quando as pessoas chegam até mim e falam, nossa, eu queria, você faz reiki animal? Eu queria, meu gatinho tá miando muito. Ou, nossa, eu não estou entendendo por que que todas as vezes que eu saio e eu noto uma lambedura excessiva, ficam buracos em pelos, né? E aí, na hora que eu escuto, eu falo assim, gente, a questão ali não é só o gatinho, né? Tem uma questão, mas como você está, né? O tutor do gato, você pergunta, ah, não, eu tô ótima, assim. Aí você vai conversando mais, não, assim, mas aí a pessoa começa a falar e você fala, nossa. Aí você pergunta, será que você tá ótimo mesmo? A pessoa começa a chorar e começa a contar. E aí você já vai fazendo um mapeamento da energia daquela pessoa e entendendo por que que muitas vezes aquele animal tá desenvolvendo ou um comportamento de estresse, ou um comportamento de ansiedade, ou um comportamento ligado a abandono, por exemplo, né? Tem animais que eu atendi uma moça que o gatinho dela miava tanto quando ela saía para trabalhar que o vizinho falava, olha, mandava mensagem, ele não para de miar. E ninguém entendia, assim, por que que ele estava miando? Mas por que que ele estava miando? Porque ele se sentia abandonado, ele foi resgatado. Então, ele já tinha sido abandonado outras vezes, aquilo estava nele. Então, todas as vezes que ela saía, ele começava com aquele estresse, com aquela agitação. E quando você olhava para ela, ela trabalhava de 7 da manhã até meia-noite, sem tempo para nada, sem olhar para ela, sem cuidar da saúde. Entende, assim, É aquela essas ansiedade de conexões? separação que muitos animais têm e as pessoas não conseguem Isso. ligar uma coisa à outra. Exatamente, exatamente. E o reiki, ele vem muito, e não só o reiki, mas o theta healing, a acupuntura, né? Os próprios florais também, que eu amo muito. Eu não trabalho com florais, mas a Gabi trabalha com florais. Ela pode falar, né? Acho que ontem você já falou sobre os florais quânticos. Assim, é milagrosamente maravilhoso quando você vê esse resultado, né? E uma junção. Ah, eu vou fazer um tratamento com o floral e vou fazer o reiki também. E aí vamos fazer uma sessão de Theta Healing para entender essa comunicação animal e saber do animal, o que que está acontecendo, né? Para você conectar intuitivamente com o animal ali e ele falar, olha, tá acontecendo isso. A Gabi já teve essa experiência. Você pode dizer, né? O seu animal já comunicou com você, né? Você já Sim. teve essa experiência. É uma experiência bem surreal, gente. É assim, eu falo que quem nunca teve essa experiência, às vezes pode até duvidar, porque é um mundo diferente.
né? É uma experiência que só quem vive realmente, né? Igual ontem, eu estava muito aflita, porque a gente internou o pão de queijo, e aí eu fiz uma sessão de Tetra Healing com a Tatá, e a gente conseguiu uma conexão com o pão de queijo, e assim, ela me falou coisas que ninguém sabe. E Nem aí, eu sabia, né? nem ela sabia, Nem né? eu. Então. Eu falava com você, faz sentido para você? E E eu você só falava, chorando, né? faz sentido. É. E eu só chorando. Então, assim, são coisas que fazem sentido, né? Não vem ao caso a questão, mas são coisas que fazem sentido e que aí uma coisa vai ligando à outra e que você vê o que que você pode mudar e melhorar para o seu convívio, entendeu? Então, assim, quando eu cheguei hoje, né? Ontem, quando eu fui, hoje, quando eu fui, eu já percebi um olhar diferente dele. Não sei se você viu o videozinho que eu fiz hoje, eu fazendo carinho. Ele nunca foi de ficar quieto para fazer carinho daquela forma. E eu conversando com ele ficou quietinho, e eu fazendo carinho nele assim, ó. Conversando com ele, falando que a gente já tava indo para casa, que precisava fazer. Gente, não repara que a gente mora perto do Mineirão e tá um barulho de fogos que eu tenho assim. Não sei como. Né, tá mesmo. Então, É, gente, foi muito legal, assim, sabe? Eu senti que ele tem um olhar diferente para mim agora e eu também para ele. Então, assim, graças a Deus, ele tá caminhando bem. A gente ainda vai precisar fazer mais alguns exames, porque tem alguns parâmetros que não estão legais ainda, mas ele tá comendo, assim, desesperadamente, porque não estava. Ele está se sentindo bem. Hoje teve até selfie com a amiga minha que trabalha lá. Ele pulou no colo dela, ela me contando, eu falei assim, ah, tá. E no meu não, que assim, né? Só ciúmes. Mas assim, é uma experiência que eu super indico, porque fez muito sentido para mim, sabe? Essa experiência do que foi passado, do que ele me passou, das experiências que a gente tem junto no dia a dia. E foi assim, nossa, foi lindo demais. É, para quem não conhece, o Theta Healing é uma técnica em que você, ele foi criado por uma americana. E é uma técnica que, através do estado meditativo, você alcança a onda teta, e nessa onda teta você entra em contato com o sétimo plano, com o Criador de tudo que é, e através dessa técnica meditativa você desenvolve essa comunicação. Nossa, tá muito barulho, né? Será que você está me escutando bem? Tô te escutando, mas tem uns foguetes, tá, gente? Releva, porque hoje, tendo futebol, eu, assim. Enfim, vamos. Isso. E o objetivo é, né, através dessa técnica meditativa, é a saúde integrativa, que é a melhora da mente, do corpo, e olhar para essa questão, né? Se manifestou no físico, a doença física, já está no corpo sutil há muito tempo, né? Então, através do Theta Healing, você pode acessar, através dessa onda teta, dessa meditação, você fica consciente o tempo todo e você acessa o sétimo plano, e essa conexão, se é permitido, né? Se o animal permite, porque não tem uma técnica, não é uma técnica invasiva. Os animais, eles sempre aceitam muito bem o reiki, eles sempre aceitam muito o Theta Healing, e você vê que esses seres evoluídos, né? Essa questão que eles nos ensinam o tempo todo, São né? muito melhores que a gente, né? Isso. E aí, você desenvolve essa comunicação com os animais. E a partir dessa comunicação, você trabalha. Você acessa a memória de dor, você acessa a memória de abandono, você Traumas, né? acessa de traumas, exatamente, de traumas. E ali você vai trabalhando com as técnicas para que a cura possa acontecer. E não só a cura desse animal, mas a cura do tutor também, porque uma coisa está ligada à outra, é um processo, muitas vezes, até de uma simbiose, né? Então, e com isso, é uma experiência muito interessante, porque você pode entender o seu animal como o quê? Um ser que sente,
Ele não é só aquele serzinho bonitinho, ai que Que gracinha, que passa bonitinho, uma que mãozinha na fofinho. cabeça, ai que go... sabe que tem que tá ali para te servir, que tá ali para você fazer um carinhozinho e ele ser seu companheirinho. Não, não é isso. Ele é um ser. Ele é um ser que tem composto por tudo aquilo que nós também somos. E é uma forma de você olhar com respeito para aquele ser, né? Com amor, com respeito, falar o que que está acontecendo, que ele está quietinho hoje, o que que ele está querendo me dizer? Por que que hoje ele não brincou tanto? Por que que hoje ele está, nossa, ele está amuadinho? Porque, e principalmente gato, né? Ele tem uma questão de esconder doença muito, muito. Isso já é deles, né? Então, quando você não tem esse olhar atento, né? Você pode falar do pão de queijo, você percebeu que ele estava amuado, que ele estava quieto. E aí você foi lá e falou: não, não, ele não está normal. E se você tivesse demorado para ver isso, poderia desencadear outras coisas. Entendeu? E muitas vezes as pessoas deixam muito para depois. E com o gato, isso não funciona. É, gente, quando o gatinho ele para, a coisa já tá acontecendo. Entendeu? Então, assim, Quando é ele quando. começa a fazer um xixi fora da caixa, ah, mas é pirraça, gente. Para Gente, com não isso. existe. Tudo tem motivo. Cara. Exatamente, sabe? Não, porque é pirracento. A gente não tem essa de pirraça. É, se ele tá fazendo, ele tá querendo te falar alguma coisa, sabe? E como a gente, nós humanos, né, não fomos ensinados, educados e não olhamos muito para as nossas emoções, a gente também não olha pro nosso animal de estimação, né? Aí a gente não Porque pensa muitas vezes. que a caixinha pode estar no lugar que ele não curte, o granulado ou a areia pode ser o que ele não gosta de pisar, ou o tamanho da caixa, ou qualquer outra coisa que possa estar incomodando ele na casa, ou algum sentimento. É, porque, igual, tem dias que a gente está estressado, que a gente está nervosa, e isso, gente, reflete. Não tem jeito, reflete muito. Assim, a própria ansiedade, né, Gabi? Quando, por exemplo, você tem muitas pessoas que me procuram e que esse é um mal dos últimos tempos, né? Essa questão da ansiedade, né? Então, tem muitas pessoas que me procuram. Olha, eu sofro de ansiedade crônica há muito tempo. E a pessoa tá ali querendo olhar para esse lugar, né? E o que que acontece? O seu gato vê, ele sente isso, né? Ele sente a forma que você tá, né? Principalmente se ele tá ali o tempo inteiro com você, dorme, acorda, o tempo todo nessa conexão, né? Então, ele vê, nossa, ela tá chorando. Por que que será que ela tá chorando? Ela não tá bem. O que será que está acontecendo? E muito a energia do ambiente, né? Tem muito isso, tem muito acoplamento da energia do ambiente, daquela energia da casa que eles moram, né? A energia que você está trazendo para sua casa, a forma que está a sua energia. Então eu digo que é muito mais você cuidar de você, Para refletir logo, se neles. você você está cuidando dos seus bichos, você está cuidando dos seus animais, e Agora, principalmente o gato. uma coisa, Pode gente, que falar. assim, eu reparei, né, a gente, quando a gente começa a ter experiências novas, igual eu nunca tinha feito terapia com uma terapeuta tipo a Thaís, eu já fiz com psicóloga, que é totalmente diferente. É totalmente diferente. É diferente Então, da assim, psicoterapia. sim. Então, assim, quando eu comecei a fazer a terapia, foi porque eu estava num período de muita ansiedade, né? Eu tenho muitos afazeres diariamente, então eu estava ficando sobrecarregada psicologicamente e não sabendo lidar com algumas situações do dia a dia, do meu dia a dia particular, né? Com pessoas, enfim. E isso estava me incomodando e me atrapalhando. E com isso, os meninos estavam muito mais agitados. E eu não estava conseguindo, dentro de mim, pela minha agitação e pela minha inquietude que eu estava, né, porque eu não estava bem, eu não estava conseguindo fazer essa correlação, entendeu? E aí, depois que eu comecei a fazer as terapias com a Thaís, eu comecei a perceber aquela curva que a gente quer ver de melhora neles, porque eu estava melhorando.
Né? Não é que eles estavam brigando nem nada, mas é porque eles estavam muito agitados, eles queriam ficar comigo o tempo todo. E assim, a gente não consegue dar essa atenção o tempo inteiro, exclusivo. Eu trabalho, cuido de duas casas, trabalho na oficina, né? Com as fontes e agora com o comedouro. Então, assim, é uma rotina que se eu não fizer uma agenda bem certinha, eu me perco, né? E ainda tenho os estudos, né? Então, assim, a Thaís, depois que eu comecei, me ajudou a dar um foco muito grande e acalmar também o meu coração com várias situações, né? Quem não tem, né, gente? Quem não tem problemas? Todo mundo tem, ainda mais Todo nesse mundo período. tem. Ainda mais nesse período. Então, assim, eu vi que estava refletindo nos meninos, porque eles estavam inquietos, eles estavam agitados. Então, eu brincava, brincava e nunca cansavam, entendeu? Eles queriam ficar perto de mim o tempo inteiro. E não dava para me dividir tanto assim, né? Uma energia que era sua, porque você estava nessa Sim, ansiedade, nessa eu agitação, estava trabalho, agitada. nessa agitação A minha mental, né? mente estava pensante, né? Estava aquela mente inquieta. Então, eles naturalmente estavam inquietos. E é o que eu falo, é engraçado, porque às vezes a gente orienta as pessoas, mas para a gente mesmo a gente esquece. E muita gente entra em contato comigo, fala assim, ah, e aí eu vou perguntando, né? Vou fazendo um checklist, né? É castrado, sai de casa, tem parquinho, gasta energia, nananana, tudo ok. Aí eu falo, como que é o relacionamento de vocês dentro de casa, com as pessoas da casa? É harmônico? Tem problema? Desculpa te perguntar, mas é tranquilo? Ah, não, eu tô com problema com fulano de tal. Bingo, né? Porque tá puxando a É. energia. E aí, com isso tudo, eu pergunto para as pessoas e eu mesma não consegui me perceber porque eu tava num período que eu não tava legal. Não. E eu acho que é interessante falar também que não existe essa vida perfeita, né? A Não vida existe, perfeita de gente. você Não estar se existe. cobrando e estar sempre zen. Ai, vamos fazer uma meditação diária todos os dias, Nossa, meditar e tem dia colocar que a os gente quer gatos mudar também para assim, né? meditar e tudo. Exatamente. Não, vamos ficar nessa onda. Ui. E oi, maravilhosos, vamos entrar no processo de conexão e tudo. E, gente, isso não existe, Não porque existe, existe a vida real, né? gente. Não existe. Existe você dar uma Existe a vida respirada, real. contar até 10 e responder com educação. E começar a se conhecer, começar a Sim. conhecer as suas emoções, começar a Boa. conhecer os seus gatilhos, muitas vezes, qual é o gatilho que está me gerando ansiedade? Qual é o gatilho que está me gerando como é que é, não só ansiedade, mas Com perturbação na cabeça, né? A gente ficar a inquieto. agitação mental, Agitação a agitação mental. mental, o estresse, eu queria falar do estresse. Qual que é o gatilho que eu começo já a entrar naquele looping e já começa a ativar meu coração, já começa a acelerar e aí eu já começo a entrar assim e fico triste, começo, quais são? Porque é isso, a vida perfeita não existe, mas quando você começa a se atentar para o que está no entorno e para o processo de, olha, o meu animal, ele sente como eu sinto. E eu respeito um animal como eu respeito um animal como eu respeito meu companheiro, como eu respeito os meus filhos. E você começa a olhar para esse animal com respeito. Você começa a olhar para ele como um ser integrativo. Uma coisa bacana que assim eu já falei bastante para muitas Integral. pessoas. Às vezes o pessoal chega, né? E acaba a gente tem, quando a gente está à frente de um perfil, o pessoal acaba tendo muito contato com a gente e se sente muita vontade de falar, de se abrir. Às vezes não é somente em relação a gatos, né? E as pessoas às vezes elas estão tristes, estão chateadas e ah, eu não tenho mais sentido de fazer isso, de fazer aquilo, às vezes até de viver, já aconteceu. E aí eu falo, você ama os seus gatos, os seus filhos felinos? Amo. Eu falei assim, então você tem que estar bem para eles ficarem bem. Você quer que eles fiquem mal? Então você dá Gente, aquela puxada na pessoa. quantas mensagens eu recebo das pessoas falando assim, nossa, tá acontecendo isso, mas eu olho para eles e falo, não, olha o sentido, esse é o sentido, o sentido para mim é esse. Claro, claro que pode ter N sentidos, né? Pode ser o olhar do seu filho todos os dias de manhã quando você acorda, pode ser o olhar do seu cachorrinho todas as vezes que você acorda.
enfim, assim, não, não, eu não estou colocando apenas o gato, mas eu estou colocando qual que é o sentido da vida, né? E isso, cada um, isso é muito particular, né? Isso é muito É, pessoal. lá. Mas quando você resolve, que é o exemplo que você deu, né? Mas espera aí, minha vida está assim. Aí você procura um sentido. Qual é o sentido? E aí você começa muitas vezes até Tá, força e né? fazer diferente. É, exato. Exato. E A gente muda. outra terapia que eu acho interessante falar, assim, que é a aromaterapia, né? Que tem sido muito falada e eu queria muito falar dela aqui, porque a aromaterapia ela tem uma particularidade com o gato e eu percebo que as pessoas de uma forma desenfreada, de uma forma indiscriminada, de uma forma assim, sem muito estudo, sem muita coerência, sem muita Às vezes sem ciência, informação elas. também, né? E esse tipo só vai. Sim. É, só vai. Só Porque é uma vai. profissão que não é Ah, regular. legal, bom. É uma profissão que não é regulamentada, né? Qualquer pessoa que fizer um curso na internet, ela pode se intitular aromaterapeuta. Então, com isso, não tem o rigor, não tem uma prática que regulamenta essas ações do aromaterapeuta. Então, eu me deparei há pouco tempo com um e-book de aromaterapia para gato. Eu quase caí para trás na hora que eu vi. Eu falei, gente, peraí, como assim? Os É, para gatos, quem não eles sabe, não né? têm. Aromaterapia para É, aromaterapia. gatos. Os gatos, eles não têm a enzima que nós humanos temos, que metaboliza os óleos essenciais. A aromaterapia é uma prática integrativa em que, através dos óleos essenciais, você trabalha a terapia dos aromas, né? Dos óleos essenciais, para a alquimia, ele é considerado a alma das plantas. Então, através dos óleos essenciais, você trabalha uma série de questões, não só físicas, mas emocionais, vibracionais E é também, né? maravilhoso. Sim, a aromaterapia é incrível, né? Uma terapia que através da inalação, e não só do olfato, mas através de você fazer o uso de sinergias, da diluição dos óleos, porque você não pode usar os óleos diretamente na pele, nós humanos. Mas os gatos, eles têm uma particularidade que eles não metabolizam, eles não têm a enzima que nós temos para metabolizar os óleos. Então, ele é E aí? tóxico para os gatos. E pode intoxicar, gente. Isso é muito sério. Exato. E é uma intoxicação a longo prazo, né? Ela não é algo que pode acontecer ali na hora e que a pessoa vai pegar o gatinho, levar para o veterinário e resolver. Não, é o que é pior, porque é a longo prazo e depois, quando ele começa a apresentar problemas, você fala, gente, mas peraí, como Mas o assim? que que aconteceu? Né? E de onde que tá vindo isso, né? Que problema é esse? Na minha casa, por exemplo, eu não uso aromatizador de ambientes. Por quê? Porque os gatos são muito sensíveis, né? O olfato muito sensível. Eles sentem cheiro, eles captam cheiro a quilômetros de distância, né? Então, quando você usa aromatizador e tem gato, ele tá processando aquilo ali, aquilo tá entrando no sistema dele, né? No corpo dele. Então, assim, é muito interessante frisar isso, que a aromaterapia. Aí você vai me falar, ah, tá, mas a aromaterapia não são só os óleos essenciais. Você pode trabalhar com os hidrolatos também, são os hidrolatos? Não, no processo de destilação dos óleos essenciais, quando você vai fazer destilação, o óleo é extraído da planta e a água vai para outra parte, que são os hidrolatos, né? No destilador, os óleos são separados e a água, aquela água perfumada, né, aromatizada, que são os hidrolatos, é uma água que hoje em dia as pessoas usam muito na comida, né, usam muito, assim, tem várias possibilidades de uso dos hidrolatos. Aí as pessoas podem falar, não, mas você pode usar hidrolatos? Pode, você pode, mas desde que você tenha um acompanhamento veterinário. Aí, Desde gente, que você não faça isso da sua cabeça. vamos entrar numa outra ponta aí. O que que acontece? Então, como que poderia fazer esse tratamento com aromas, né? Dentro de casa com gatos? A Thaís, de uma forma assim sensacional, ela produz as sinergias que a gente pode usar direto no corpo da gente. Não é de. Aí a gente cheira na nossa pele, né?
faz É, esse porque trabalho. aí é um contato seu, né? Você faz o uso da sinergia em você, né? Você não está usando no ambiente que ele vai captar aquele aroma, você vai captar aquele. E tem mais, assim, tem muita gente que usa até essência também, né? Que gosta de uma casa Aí, cheirosinha. o óleo essencial direto, gente, não pode. Tem gente que até consome, não pode, né? Tem gente que faz uso, toma de manhã, né? Fala, nossa, eu tô tomando para imunidade. Então, assim, gente, aí ao longo do tempo a pessoa começa a desenvolver uma úlcera, Nossa, sabe? E pode. muitas vezes a pessoa faz isso sem um acompanhamento, sabe? Ela faz isso da Gente, cabeça dela. olha só. Esse daqui, Ah, essas são as sinergias. a Thaís, ela produz, e assim, cara, é surreal, porque ele vem de Rolon, e você sente a erva, você sente tudo. Então, assim, eu peguei com ela alguns, né, de ansiedade, de foco e concentração, que eu preciso. Então, tem vários, né, amiga? E assim, Cada um para um caso específico, para né? um caso específico. E uma E forma aí, com diferente de isso, usar, dependendo de cada caso. isso, exato. E aí você pode usar, ah, eu gosto de cheirinhos, eu gosto de fazer inalação, eu gosto de fazer meu processo de aromaterapia com os meus olhos. Então, ótimo, você pode fazer, não tem problema nenhum, desde que você não coloque um difusor na sua casa. Na casa que tenha gato, gato, porque é específico no processo de aromaterapia para gato, ele precisa de ter um acompanhamento. Por quê? Porque os óleos essenciais, eles não metabolizam. E eu gosto de frisar isso bastante, porque as pessoas estão ouvindo aqui, elas vão sair falando para outras pessoas, porque eu fico pensando quantos gatos a gente já não está salvando quando a gente está falando sobre isso, Exatamente. entendeu? E aí, gente, ó, eu uso as sinergias. O que que acontece? Eu falo que o combo é maravilhoso para a gente poder fazer essa integração, por isso que chama terapia integrativa, que a gente faz uma junção de várias terapias para determinados casos, né? E aí a terapeuta vai, né, ver em cada caso o que que compete ali para poder tratar a pessoa. Então, para o meu caso de ansiedade, eu estou usando as sinergias, estou fazendo a terapia com a Thaís, estou usando os quânticos. Tá totalmente integrativa, né? Os Estou florais quânticos, fazendo as né? meditações, trabalho de respiração. Então, assim, é uma junção. Claro que se eu usar um tipo de método vai ajudar? Vai ajudar. Mas eu não tenho tempo de ficar muito tempo ansiosa, perdendo tempo, né? Ficando bitolada com um monte de pensamento. Eu não tenho esse tempo. Eu preciso de resolver minha vida rápido, né? Aí já fica até acelerada. Então, eu fiz essa junção e as sinergias. Cara, você leva para todos os lugares, não tem desculpa. É de Rolon, dura uma vida. E fora que o cheiro é maravilhoso. Até para compulsão alimentar tem, gente. Meu Deus do céu. É maravilhoso. E quando eu pensei nas sinergias, eu pensei muito em mim, assim, porque como eu não uso no meu ambiente, eu não uso na minha casa, até os óleos essenciais que eu tenho, eu guardo numa caixa, e numa caixa eu coloco dentro do armário justamente por causa do aroma, porque eu penso neles, eu falo, não, eu não vou deixar no ambiente fechado, porque se eu deixo num cômodo, num quarto mais fechado, em que eles ficam muito, eles vão entrar em contato com aquele aroma. Então é isso, assim, olhar para a saúde do seu animal da mesma forma que você olha para sua saúde e Não, e falar assim. é lindo isso, porque assim a gente vai estar cuidando da gente mesmo. E de tabela, a gente vai estar proporcionando bem-estar, harmonia, né? Paz, tranquilidade para os nossos animais. E isso é essencial. Gente, ó, tá quase no tempinho ali. Eu achei que foi assim, a gente desenvolveu bem o assunto, deu para falar quase tudo. Deu para falar quase tudo. Acompanhe a Thaís no Instagram dela, coloca para mim o arroba dela, amor. O ponto gato, você sabe, né? E aí, gente, Eu acabei de ver uma pergunta de pode uma ver. pessoa falando se grávidas podem usar.
Olha, podem, mas preciso de um acompanhamento, porque tem muitos óleos que não são indicados para grávidas. Isso é Então, importante, viu, gente? isso Gente, não é, é tipo assim. olha, Ah, isso é grávidas, crianças e bebês. Grávidas, crianças, bebês e animais têm uma particularidade, uma especificidade para usar aromaterapia. legal. É. Entendeu? Então, Um se atentem a acompanhamento, né, isso. gente? Não é só ler na internet Sim. e falar assim, bergamota é bom para isso. E aí a pessoa já compra, já acha e já usa. E aí, ah, não, mas na internet falou, é porque tá. Ah, eu vou Gente, colocar não. umas gotinhas pro meu bebê de 3 meses. Eu vou colocar porque eu vi que a lavanda não tem contraindicação. E o bebezinho tá lá, recém-nascido. Entendeu? Então, gente, por favor. Uma Por outra que favor. pode usar tem para quem tem dor crônica. É, teve uma pergunta se para dor crônica, se tem alguma Tem, cirurgia. Gente, tem. Tem só olhos para. acompanhe a Thaís, chama ela no direct, que tem quase para tudo, né, amiga? Para tudo tem jeito, É, né? E aí aromaterapia, parte com imaginação. a natureza é muito sábia, né, gente? De onde que vem os óleos? Ele vem da natureza, né? E as plantas, elas, os óleos, eles são a alma das plantas, né? E se a gente for olhar para a nossa ancestralidade, por exemplo, eu lembro da minha avó, quando eu estava com crise de tosse, a minha avó fazia um chazinho para mim de erva cidreira, aquele chá era calmante, ele acabava com a minha tosse na hora. Ela ia lá na horta, pegava lá e. Então, assim, o que que são os olhos? De onde vêm os olhos, né? Os Engraçado, olhos porque vêm da. hoje em dia a gente não vê isso, principalmente, né, na capital. Interior a gente ainda vê muito isso, né? As pessoas de mais idade, ah, vou ali no quintal pegar um raminho ali, um chazinho, fazer e tal, e acontecer. Só que aqui é muito difícil a gente ver isso, né? A não ser que a pessoa vá no mercado, faça uma compra de ervas, mas que na verdade às vezes nem é. A in natura, né? É aquela de pozinho já. Enfim, é muito diferente. Saquinho, gente, o saquinho plástico do chá, o saquinho do chá que contém plástico, contém um monte de toxina, em que as pessoas estão ali colocando aquele chazinho, já usei muito, tá? Não tô condenando ninguém, não, já usei muito, até eu saber. Quando eu comecei a. Eu falei, gente, peraí, o que que eu tô colocando, né? Eu tô achando que eu tô tomando uma erva, um chá maravilhoso, e quando eu tô vendo que tô ingerindo um monte de toxina no meu organismo. Então, pega a planta, vai lá, entra em contato com ela. Que é essa medicina que é a medicina que é extraída dos óleos e é ali que daí que vem, né, a potência dos óleos essenciais, entendeu? É lindo, gente. Eu falo que assim, a natureza proporciona para a gente basicamente tudo que a gente precisa, né? E aí, com estudos, né? Não é de qualquer maneira, com estudos a gente consegue absorver muito e, logicamente, com a ajuda de terapeutas como a Thaís, que estudou aí, sei lá quanto tempo, né? Estudos É profundos. porque é ao longo de muito, ao longo de anos, né? Você vai começando aí, e essa perspectiva integral, então você vai acumulando isso, até que foi o que eu contei, né? Que ela falou, não, peraí, você tá pronta. E eu vi uma pergunta também falando que, acho que ela falou que ela é muito ansiosa, e se os gatos dela sentem, olha, Estressada. é estressada. Claro que eles sentem, né? Então. Muito, gente. E eles não sentem só o estresse, eles sentem qualquer padrão de desequilíbrio mental, Sente emocional, medo, né? o medo que a gente É, sente, tudo. o medo que a gente sente. Eu ouvi de uma paciente muito interessante, que ela falou assim, a gente já vem fazendo um trabalho, né? E aí os gatos dela começaram a ter frequentemente dor de ouvido. E aí ela virou para mim e falou, Thaís, o que será que eu não tô ouvindo aí? Que os meus gatos estão começando a ter problema de ouvido. Não, não necessariamente os gatos vão ter um problema no ouvido, mas eu achei muito Sim, interessante a leitura ela fazer dela. essa E leitura, né? essa leitura, essa conexão, sabe? Assim, e ela tá nesse processo, nessa busca, sabe? E eu achei lindo, eu falei, cara, que incrível! Que lugar interessante, sabe? Ó, teve uma pergunta aqui legal, ó, a pessoa se depende muito de pessoa para pessoa, mas em quanto tempo começa a aparecer o efeito da sinergia? Deve ser, né? Será que é dessa energia? Eu acredito que sim. Gente, ó, vou falar da minha experiência,
tá? Da minha experiência, porque eu comprei quatro da Thaís. Comprei de foco e concentração, que eu uso para o momento que eu preciso focar. Às vezes eu vou sentar, vou produzir um texto, porque assim, as pessoas acham lindo, né, lá os textos, os vídeos, as coisas que eu posto, mas eu tenho que sentar, parar e raciocinar e colocar ali no papel. Então, não é todas as horas que a gente está com aquela inspiração para escrever, né? E às vezes eu faço um texto grandão, né? Então, assim, me ajudou muito, muito, porque na hora de fazer, tipo assim, daqui uma hora eu vou fazer, eu vou sentar e vou fazer aquela postagem. Então, eu pego, uso uma hora antes, aí daí uns 30 minutos eu uso de novo e faço, né, o cheirinho ali, uns 15 minutos inalando, e depois eu paro, faço um trabalho de respiração. Isso tem na internet, é muito fácil, muito simples, né? Porque aí você vai ativar sua concentração, vai acalmar sua respiração, seus chakras, você vai conseguir concentrar. E aí, gente, flui, rola. Porque teve um período que não estava fluindo. Não estava. Porque eu estava muito ansiosa. Então, assim, depende de pessoa por pessoa? Depende. Porque vai depender. Não é só passar e tipo, ah, tô pronta. Tô pronta? Não, né? Você tem que querer que aquilo funcione, né? Fazer direitinho do jeito que a terapeuta recomenda, fazer uma concentração para você realmente se sentir, entendeu? Sentir o seu interior. Isso, a terapia é exatamente para isso, para a gente olhar para dentro, né? E assim, eu posso dizer que eu tenho tido muito sucesso em tão pouco tempo, porque eu tô fazendo os deveres de casa direitinho. Então, assim, eu tenho sentido muita diferença em relação ao meu dia a dia, tanto em casa, com os meus afazeres, com o Gato e Vida, com os meus meninos, tudo. Porque eu tenho conseguido colocar mais em prática. E eu estava com muita dificuldade pela questão da ansiedade. A gente E solta. eu acho interessante ressaltar que o seu processo, né, não é um processo isolado. Você não comprou uma sinergia e está usando apenas a sinergia. Você faz um Exatamente. acompanhamento, você faz outro acompanhamento com os florais, você faz um acompanhamento Sim. terapêutico, É. né? Então, assim, toda doença, todas as doenças do corpo físico, elas vêm de um desequilíbrio energético, né? Tudo que chega na matéria. Já vem do espírito, né? Então, somos seres multidimensionais, né? Então, o que que acontece? Temos a nossa individualidade e a nossa particularidade, né? Às vezes você vai ter condição só de comprar uma sinergia, mas dentro daquele processo que você vai ter condição só de comprar uma sinergia, você vai ter uma consciência do que está acontecendo ali com você e de por que que você procurou, né? E eu acho que é isso, é olhar para esse lugar, né? Ah, o que está acontecendo, né? O que que eu estou sentindo? Por que que eu estou sentindo, né? E como que está se processando isso que está materializando no meu físico, Eu gosto né? muito de Então. dar um exemplo, Thaís, que as pessoas às vezes não pensam, né? A gente fala, ah, somos energia, somos o que pensamos, somos o que vibramos. E aí as pessoas acham que isso é muito holístico, né? Muito. Só que não. É um exemplo muito simples. A gente recebe uma informação, uma notícia, uma coisa acontece, já vem logo uma preocupação, uma dor de cabeça, uma diarreia. A gente ouviu aquilo, assimilou, o corpo processou e veio as dores físicas. A gente sente, né? Então, isso é só um exemplo pequenininho, porque as coisas que acontecem à nossa volta, a vibração que chega até a gente é muito importante. Então, às vezes as pessoas falam assim: ah, mas você é muito negativo, ou então você é muito positivo, isso não existe, não sei o quê. Gente. Existe, existe. E assim, tudo que está à nossa volta, se a gente não procura que isso seja de bom, né? Que seja bom para a gente e ao nosso meio, isso vai influenciar. E aí vai influenciar na nossa mente, vai influenciar no nosso corpo, que vai influenciar em quem está em volta da gente. E principalmente na questão da energia, né? E aí
vem a saúde integrativa, que ela não te vê como um indivíduo só físico, ela te vê como um indivíduo integral, numa saúde integrativa, né? Que aí as terapias vêm para olhar para esse lugar, né? Para olhar para o lugar da sua saúde física, da sua saúde emocional, da sua saúde espiritual, da sua saúde energética, né? Então, é o todo, né? Então, o que somos, o que pensamos e a energia que a gente recebe, que a gente envia, isso tudo é muito importante, porque às vezes as pessoas não param para pensar, mas é exatamente isso, a nossa vida é assim. E tanto é que quando a gente tem perto da gente pessoas que são negativas, que reclamam de tudo, que nada tá bom, a gente se sente pesado, a gente se sente carregado. Eu ouvi uma frase do dia que eu achei muito interessante. A frase era: nós somos a média das cinco pessoas que a gente mais convive. E aí a pessoa ainda fala assim: vai lá no seu WhatsApp, olha lá, quais foram as cinco pessoas que você mais. E aí eu parei para pensar, falei, cara, não é que é, né? E a gente, se você convive com pessoas assim, minha irmã, por exemplo, é uma pessoa muito alto astral, muito, muito, muito. Qualquer problema. Assim, não tem uma coisa que ela não vê da perspectiva positiva. Nunca na vida. Assim, é muito impressionante. É uma pessoa muito solar. E eu aprendo muito com ela, porque ela fala: não, peraí. Ah, é? Nossa, mas o que que a gente pode tirar de lição nisso? Assim, e são coisas que você tem vontade de se socar elas. Assim, e sabe? E ela, A bondade olha, dela a tem gente. isso, né? A Não, positividade. e. Mas O você tá olhar, vendo? e ela tem um olhar muito técnico, um olhar muito científico, um olhar muito cirúrgico, assim, sabe? Ela não é uma pessoa good vibes, ela é uma pessoa até muito prática, mas ela sempre escolhe ver o aprendizado. Ela vira para mim e fala assim: estamos aprendendo todos os dias, somos eternos, eternos aprendizes. Então, vamos olhar para o lado do aprendizado. Isso é uma escolha, ela fala comigo, a gente tem essa escolha. E ela fala assim: eu tenho uma sobrinha de 4 anos. Ela fala: eu quero ensinar a Cecília a ser assim, quero ensinar minha Ah, filha a que ser assim, lindo. que ela seja uma aprendiz. Que Então, assim, e bonitinho. eu acho que é isso, né? Quando a gente. Não é aquela namastê, gratidão, good vibes, né? Tipo, ai, nossa, Não, o linda, tempo todo maravilhosa, isso não perfeita, querida. existe. Isso Não. Não. não existe. Mas existe escolher ser um observador de si mesmo. E na medida que eu sou um observador de mim mesmo, eu escolho o que que eu, como eu vou encarar aquilo que chega para mim, né? Então eu acho que é um pouco isso, né? Acho que a gente tá filosofando demais agora, E né? não, e assim, não, mas é tão verdade isso, porque assim, eu vim para Belo Horizonte há 12 anos e nem sempre eu fui uma pessoa para frente, positiva, que fala, que tá à frente das pessoas, e enfim, eu trabalhei a minha mente para ser assim, porque antes eu era uma pessoa introspectiva, que eu morria de vergonha, que eu não conversava com pessoas que eu não conhecia, que eu jamais em tempo algum falaria na frente de uma câmera, que eu jamais falaria na frente de muitas pessoas para poder passar informação. Então, isso é um treinamento, e eu falo que o Gato é Vida me trouxe assim uma outra vida. É claro que assim, eu quis, né? Porque eu poderia estar ali com a opção e falar assim: não, isso não é para mim, não. Mas eu encarei e eu falei assim: não, eu quero. Então, isso todo mundo pode levar para si, né? Não só em questão de rede social, mas da vida, né? Então, a gente Não, ser positivo, a gente eu querer. sou o exemplo de estar aqui fazendo essa live, né? Assim, essa é minha segunda live, essa é minha segunda live. Stories, gente, para mim, ainda é, mas quando vocês verem eu fazendo stories, vão falar: ela venceu, porque, cara, aquela coisa da câmera ali, você olhando para os stories, oi, e aí? Nossa, mas, gente, eu queria falar com vocês, aquilo ali me dá um. Isso aí eu falo, meu Deus, chupa. E ao Falando com o celular. mesmo tempo, não, mas o meu pinto é meu trabalho, cara. Eu tô colocando a minha verdade no mundo. O que que tem nisso? É isso Mas aí. aí aquela luta interna, aquela luta. E eu tô trazendo isso aqui para. Porque a gente tá ali ombro a ombro, né, gente? Somos uma pessoa, gente. Nós somos Caminhando, normais. caminhando.
Não, que é o que eu falei, sendo aprendizes, aprendendo, né? Aprendendo. Todo Então, por dia. exemplo, todo dia eu olho para a Gabi, por exemplo, quando eu vejo os stories dela, ela super à vontade, ela vira para mim e fala: Thaís, não era assim. Foi um Nunca foi. processo até chegar nesse lugar. Quem é mais Então. antigo? Lembra? Nossa, a Gabi, ela filmava só pra frente, colocava música, não falava. Aí depois Eu virou sou dessas, eu coloco os gatos, faço historinha dos Um gatos. processo assim, que aí depois eu comecei a mostrar e às vezes falar, que eu tinha vergonha de falar, e depois de um bom tempo eu comecei a me mostrar. Aí depois, Aí sabe, gente, depois ninguém foi, faz né? informação, então vamos. Mas assim, é um processo muito lindo isso. Faz parte dessa questão do autoconhecimento, né? Porque se você escuta o sabotador interno, todos temos, né? No, saiu um filme novo da Pixar, eu achei muito bonitinho. Eu assisti ele hoje com a minha sobrinha, que é a mente, Lucas, acho que é Lucas. Para, Bruno! Não, Bruno, os pensamentos, aquele sabotador interno que fica ali o tempo inteiro falando na sua cabeça. Não, não fa... E aí você vai calando esse sabotador, você vai silenciando esse sabotador. Para quê? Para você. E isso tem tudo a ver com o que a gente falou, né? Que é olhar para você mesmo numa perspectiva integrativa, numa perspectiva integral, um ser que não é só físico, não é só matéria, porque somos seres espirituais vivendo essa experiência terrena na matéria, mas somos seres espirituais. Me olhando para essa perspectiva integral em que a gente dia a dia tá vencendo esses sabotadores. Eu aqui nessa live. Aqui. Eu pensei 4 vezes em falar, Gabi, não, acho melhor não. Eu Não, acho que eu tô passando não mal, eu tô tô muito me sentindo, viu, amiga? gripada. Mas se você Eu tô falar, muito eu te chamo, gripada. De a gente fato, canta. eu tô gripada mesmo. E assim, eu falei internamente, eu falei, não, eu preciso e eu escolho me superar e estar nesse lugar. Isso Então, aí. e eu acho que é isso, né? Eu acho que é isso. É o lugar de olhar pra gente como aprendiz e olhar para os nossos animais. Que estão com a gente ali nos ensinando a sermos melhores, né? É isso Porque mesmo. se eles nos escolheram, eles vieram com o propósito de nos ensinar. E eles estão ali nessa. Quanto da vida a gente não olha para os nossos bichinhos e a gente aprende, né? A maior Nossa, lição é o amor diariamente. incondicional que eles têm pela gente, né? Se existe seres que nos amam numa perspectiva assim, sem querer nada em troca, e as pessoas ainda falam, não, mas gato é um bicho interesseiro, né? Gato é um bicho. Cara, Tem um ranço disso. vai ter um gato, vai ter um e vai viver uma experiência com ele para você ver quanto a vida. Quando eu paro para pensar, eu falo, gente, eu tive gato depois de velha. Eu Eu aprendi a ter gato com meu marido. Eu não também. Eu também. tinha gato. E eu era uma pessoa que sempre gostou, e a minha mãe não gostava, minha mãe sempre foi, a gente sempre teve cachorro. E eu falava assim, eu vou ter gato, eu vou ser uma gateira, eu vou ser a velha dos gatos, e eu Sabia vou, e esse eu. termo, gateira. Você acredita nisso? É, não, não, Protetora. Eu não sabia nada disso. esse, não, esse termo veio hoje, mas a velha dos gatos já existia, A velha dos entendeu? gatos. A velha Simpson. dos gatos da pracinha que vai alimentar vários, essa velhinha já existia, e ela morava no meu imaginário, que eu falava, gente, eu vou ser essa. Eu vou ser essa, vou ter esses seres, e mal sabia que eu já estava conectada. Por quê? Porque antes de materializar, né, já vem no plano espiritual, já está acontecendo, né, e depois materializa. E eu sempre tive, quando o meu primeiro Matisse, que foi o meu primeiro gato, assim, eu falo, cara, como é que minha filha existia sem você, assim? Como é que eu existi sem ter você? Né? Nossa. Porque eles nos ensinam o tempo inteiro, né? Eu me pergunto isso Então, assim. todos os dias. Porque eu vou fazer 40 e eu tenho 10 anos que eu tenho gatos. Então, tipo assim, cara, o que que eu fiz da minha vida antes? É estranho. E uma questão que eu ia te falar a respeito, né, dessa coisa de estar à frente, de batalhar, de querer, de aproveitar as oportunidades, foi quando o perfil nasceu, o pessoal ficou assim. Cria um canal para você fazer um vídeo mais longo, né? Para levar a informação melhor e tal. E eu, gente, esse povo tá maluco, esse povo não me conhece, esse povo tá doido. Aí Fábio criou o canal. Isso foi, eu lembro direitinho, foi em novembro. E eu só tive coragem de fazer o primeiro vídeo em fevereiro.
É, foi rápido, né? Se eu vou pensar, foi rápido. Eu já tô com um ano aqui com a minha página e se você for somar os stories que eu já Ah, fiz. mas não, mas aqui, não, mas agora depois de hoje, meu filho, automaticamente eu vou te cobrar. Não, você e todas essas pessoas que estão aqui, né? Por Mas você favor, né, falou lá gente? na Porque a live. Tatiana tem Você muito falou lá na live. maratona no perfil da Thaís, porque tem muita informação bacana. E assim, gente, eu quero agradecer muito, está quase na hora ali de fechar. Estou acompanhando o relógio para não ter nenhum problema. Mas eu quero agradecer muito, amiga, de você ter aceitado. Eu sei que foi vencer uma barreira assim imensa, porque você não está acostumada. E, gente, saibam que assim. Começar a aparecer e a falar para pessoas não é fácil. Não é fácil. Às vezes, assim, eu, quando comecei, eu não tinha a maturidade de receber críticas. Então, eu ficava triste, eu ficava chateada, eu queria largar. E aí, eu pensei, gente, eu não estou aqui para isso. Se a pessoa não tiver a maturidade de olhar para mim, ver que eu estou começando agora, que eu estou aprendendo e ver, né, e eu vou ficar absorvendo essas coisas ruins, não vou. Então, enfim, deixei todo mundo para lá, tô com Não, quem quiser acompanhar, quem não o quiser, conselho. tchau. Não, e a mentalidade do aprendiz. Cara, a gente não tem que se colocar no lugar que a gente sabe tudo, não. A gente está aqui para aprender, para evoluir, é um Todos os processo de dias. evolução. Exatamente, né? E a gente vai aprendendo junto, né? Ó, Exatamente isso. caminhando, né? Ó, Gente. amiga, eu que te agradeço pela oportunidade, te agradeço pela confiança. Te agradeço porque a nossa troca é uma troca muito interessante. Eu também aprendo muito com você. E eu acho que é isso, assim. É o que eu estou dizendo, né? Lindo. A gente vai aprendendo, a gente aprende um com o outro e vamos nos fortalecendo, Com né? certeza. Eu acho que Com esse certeza. é o sentido maior de tudo dessa existência, né? É a gente ser sol e colaborar com a evolução do outro, né? É lindo isso, gente. E quando a gente começa a se voltar para essa espiritualidade, para esse autoconhecimento, é assim uma coisa muito surreal e gostosa. E assim você fala, nossa, como é que eu não pensei nisso antes ou naquilo antes? E você começa a descobrir um novo mundo, né? E isso é lindo internamente. Porque a gente passa a se conhecer muito mais, a gente passa a saber nossos limites, a gente passa a colocar limites e até mesmo a saber o que que deve, o que que não deve, sabe? Para a gente ter uma saúde mental boa e aí também destinar a saúde mental aos nossos, né, aos nossos animais, aos nossos gatos, aos nossos filhos felinos. Gente, ó, amei, amiga, amei, obrigada, muito Eu obrigada. sou porque você é, e eu sou porque nós somos. Amém. Ó, um beijo Gente, pra vocês. beijo, Boa beijo, noite. beijo, Acompanhei o beijo, Thaís. beijo, Tenho beijo. certeza que em breve a gente volta de novo, né, amiga? Ah, a gente volta em breve. Beijo, gente. Obrigada, tá? O mais difícil. Eu Depois não sei, eu não sei sair. eu Você sai. saio. Vou tirar aqui. Então Beijo tá. enorme. Beijo. Gente, obrigada, obrigada por quem ficou até agora. Foi muito legal. A Thaís realmente ela venceu uma barreira muito grande. Eu nem comentei com ela isso antes, né? Em falar com ela que ela tem vergonha. Eu sei que ela tem e ela tem dificuldade, né? Todo mundo tem dificuldades, gente. Todo mundo tem. Então, assim, eu fiquei muito feliz dela aceitar e foi lindo, né, a nossa troca. Teve muita informação bacana. Acompanhe ela e continue nos acompanhando aí nas lives todos os dias até sexta-feira. Muitos temas bacana. Amanhã vai ser muito especial, que amanhã é aniversário do Gato é Vida, né? 4 aninhos aí de Gato é Vida. Quem imaginou que chegaríamos até aqui? E estamos só começando, né? Ó, grande beijo para vocês. Até amanhã, 9 horas da noite. Beijo, gente. Até mais.